Mas minha máquina lavar tá com barulho da bexiga, rapaz. Tá parecendo um helicóptero. Você tem as peças aí pra arrumar ela mesmo? Pô, rapaz, carreira da pega é essa? Tem, meu amigo. Vou provar se tá com problema lá no mecanismo dela lá. Você vai precisar dessa peça aqui, ó. Mecanismo. O que é isso aqui? Aqui é um mecanismo. O retentor. Vai precisar desses dois rolamentos originais, Brastemp lá, né? Eu vou precisar dessas peças aqui. E aí?